Não. Vira ela mais pra baixo. Lá onde dá uma vira dupla. Ah, eu não quero ir de novo, não. Pode vir. Será que não dá pra levar? Da partida em porra. Ó, Pirilampo, que isso, cara? Que se liga onde liga? Opa! Calma, Léo! Calma! Olha lá, foi aquele... Você perde? Aquele terrão lá, chegando... Ô, oh, roia! Olha o tamanho da... Ô, oh, roia! Não vai ficar valeu, bravo, né? Joga uma pedra... Faz de conta que é uma da casa morena. Saiu. O que é?